Ata kadosh veshim sha kadosh, ukedoshim bekol iom yehaleluja sela, ki el melech gadol vekadosh ata. Baruch ata Adonai, ha'el ha'kadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, ha'melech ha'kadosh nakdishach, venar itzach kenuam siach sot sarfe kodesh. Ha'meshaleshim lecha kedusha kakatuv al yad neviecha, vekara ze el ze ve'amar. Kadosh, kadosh, kadosh Adonai tsevaot, meloshol ha'aretz kevodo. Leumatam meshabechim ve'omrim. Baruch kevod Adonai mimekomo. Ubedivre kodshecha katuv lemor, imlok Adonai leolam. Elohayich tzion, ledor vador, haleluya. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim, e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus, e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és Tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos, eu Te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas Tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas por amor do Seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões, e confirmas a Tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como Tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a Ti? Rei que tiras e restituis a vida, e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a Ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das Tuas criaturas e as fazes viver pela Tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O Teu nome é santo e os santos Te glorificam todos os dias, pois Tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas Tu, eterno Deus santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei Santo, eu Te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Ata kadosh veshimsha kadosh, ukedoshim bekol iom yehaleluja sela, ki el melech gadol vekadosh ata.
Baruch Atah Adonai, Hael HaKadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, HaMelech HaKadosh Nakdishach, Venaritzach Kenoam Siach Sot Sarfe Kodesh, HaMeshaleshim Lechah Kedusha Kakatuv Al Yad Neviecha, Vekara Ze El Ze Veamar, Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tzevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshavechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo. Ubedivre Kotshecha Katuv Lemor, Imlot Adonai Leolam, Elohayich Tzion, Ledor Vador, Haleluya. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim, e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus. Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida, e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo, e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei Santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço. Eu recebo. Amém. Ata kadosh veshim shakadosh, ukedoshim bekol iom yehalelucha sela, ki el melech gadol vekadosh ata. Baruch ata Adonai, hael hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, HaMelech HaKadosh Nakdishach,
Venari tzach ke noam siach sod sarfe kodesh. Hameshaleshim lecha kedusha kakatuv al yad neviecha. Vekara ze el ze veamar. Kadosh, kadosh, kadosh Adonai tzevaot, meloshol haaretz kevodo. Leumatam meshavechim veomrim. Baruch kevod Adonai mimekomo. Ubedivre kodshecha katuv lemor. Imlot Adonai leolam. Elohayich tzion. Ledor vador, aleluia. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim, e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo, recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, o quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo. E os santos te glorificam todos os dias. Pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashaná e Yom Kippur, Rei santo. Eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Ata kadosh v'shimcha kadosh, ukedoshim bekol yom yehaleluch asela, ki el melech gadol v'kadosh ata. Baruch ata Adonai, ha'el ha'kadosh. Entre Rosh Hashanah y Yom Kippur, ha'melech ha'kadosh nakdishach, v'naritzach kenoam siach sod sarfe kodesh. Ha'meshaleshim lecha kedusha kakatuv al yad neviecha, v'kara ze el ze v'amar. Kadosh,
Kadosh, Kadosh Adonai Tsevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshavechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo. Ubedivre Kotshecha Katuv Lemor, Imlok Adonai Leolam, Elohayich Tzion, Ledor Vador, Haleluya. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim, e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas, por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, auxiliador, salvador e escudo, bendito sejas tu, Adonai, escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida, que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Ata Kadosh Veshim Shakadosh וקדוש אם בכל יום יהללו צ'סלה, כי אל מלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה, אדוני, האל הקדוש. אנטרי ראש השנה יום כיפור, המלך הקדוש נקדישך, ונער יצח כנועם שיח סוד שרפי קודש. המשלשים לצ'ה קדושה ככתוב על יד נביאצ'ה, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות, מלושול הארץ כבודו. לעומתם משבצים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו.
ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוק אדוני לעולם, אלוהי איש ציון, לדור ודור, הללויה. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim, e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos, eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo, e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas, por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, auxiliador, salvador e escudo, bendito sejas tu, Adonai, escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida, que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Ata Kadosh Veshim Shakadosh Ukedoshim Bekol Iom Yehaleluja Sela כי אל מלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה, אדוני, האל הקדוש. אינטרי ראש השנה יום כיפור, המלך הקדוש נקדישך, ונעריצך כנועם שיח סוד שרפי קודש, המשלשים לצ'ה קדושה ככתוב על יד נביאצ'ה, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות, מלושול הארץ כבודו. לעומתם משבצים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוק אדוני לעולם, אלוהי איש ציון, לדור ודור, הללויה. Ó meu Deus,
alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus santo. Entre Rosh Hashaná e Yom Kippur, Rei Santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço. Eu recebo. Amém. Ata Kadosh, Veshim Shakadosh, Ukedoshim Bekol Iom Yehalelucha Sela, Ki El Melech Gadol Vekadosh Ata. Baruch Ata Adonai, Hael Hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Hamelech Hakadosh Nakdishach. Venar itzach kenoam siach sot sarfe kodesh. Hameshaleshim lecha kedusha kakatuv al yad neviecha. Vekara ze el ze veamar. Kadosh, kadosh, kadosh Adonai tsevaot, meloshol haaretz kevodo. Leumatam meshavechim veomrim. Baruch kevod Adonai mimekomo. Uvedivre kodshecha katuv lemor. Imlot Adonai leolam. Elohayich tzion. Ledor vador, aleluia. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim e tu a preservas dentro de mim.
e tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos, eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei Santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço. Eu recebo. Amém. Atakadosh Vishim Shakadosh, Ukedosh Imbekol Iom Yehalelucha Sela, Ki El Melech Gadol Vekadosh Ata. Baruch Ata Adonai, Hael Hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Hamelech Hakadosh Nakdishach. Venaritzach Kenoam Siach Sot Sarfe Kodesh, Hameshaleshim Lechak Dushaka Katuv Aliad Neviecha, Vekaraze Elze Veamar, Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tsevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshavechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo, Uvedivre Kodshecha Katuv Lemor, Imlot Adonai Leolam, Elohayich Tzion, Ledor Vador, Aleluia. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro.
enquanto a alma estiver dentro de mim. Eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és Tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu Te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas Tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas, por amor do Seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashaná e Yom Kippur, Rei santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Atakadosh Vishim Shakadosh, Ukedosh Imbekol Iom Yehalelucha Sela, Ki El Melech Gadol Vekadosh Ata. Baruch Ata Adonai, Hael Hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Hamelech Hakadosh Nakdishach, Venaritzach Kenoam Siach Sot Sarfe Kodesh, Hameshaleshim Lechakidusha Kakatuv Aliad Neviecha, Vekaraze Elze Veamar. Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tsevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshavechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo, Uvedivre Kodshecha Katuv Lemor, Imlot Adonai Leolam, Elohayich Tzion, Ledor Vador, Haleluya. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura, Tu a criaste, Tu a formaste, Tu assopraste em mim e Tu a preservas dentro de mim. E Tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu Te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje.
Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és Tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu Te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas Tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas, por amor do Seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de Ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas Tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a Tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como Tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a Ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a Ti, ó Pai misericordioso? Tu Te lembras das Tuas criaturas e as fazes viver pela Tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O Teu nome é santo e os santos Te glorificam todos os dias, pois Tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas Tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashaná e Yom Kippur, Rei santo, eu Te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Atakadosh Veshim Shakadosh, Ukedoshim Bekol Iom Yehalelucha Sela, Ki El Melech Gadol Vekadosh Ata. Baruch Ata Adonai, Hael Hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Hamelech Hakadosh Nakdishach, Venar Itzach Kenuam Siach Sot Sarfe Kodesh, Hameshaleshim Lechak Dushakakatuv Aliad Neviecha, Vekara Ze Elze Veamar. Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tsevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshabechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo. Ubedivre Kodshecha Katuv Lemor, Imlot Adonai Leolam, Elohayich Tzion, Ledor Vador, Haleluya. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, Tu a formaste, Tu a sopraste em mim e Tu a preservas dentro de mim. E Tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu Te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados,
Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas, por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, auxiliador, salvador e escudo, bendito sejas tu, Adonai, escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei Santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço. Eu recebo. Amém. Ata kadosh veshim shakadosh, ukedoshim bekol yom yehalelucha sela, ki el melech gadol vekadosh ata. Baruch ata Adonai, ha'el hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, ha'melech hakadosh nakdishach. Venar itzach kenuam siach sot sarfe kodesh, hameshaleshim lecha kedusha kakatuv al yad neviecha, vekara ze el ze veamar. Kadosh, kadosh, kadosh Adonai tsevaot, meloshol haaretz kevodo. Leumatam meshabechim veomrim, baruch kevod Adonai mimekomo. Uvedivre kodshecha katuv lemor, imlot Adonai leolam, elohayich tzion. Ledor vador, aleluia. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos.
eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas, por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo o que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Atakadosh Vishim Shakadosh Ukedosh Imbekol Iom Yehalelucha Sela Ki El Melech Gadol Vekadosh Ata Baruch Ata Adonai Hael Hakadosh Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur Hamelech Hakadosh Nakdishach Venaritzach Kenoam Siach Sot Sarfe Kodesh Hameshaleshim Lechakidusha Kakatuv Aliad Neviecha Vekaraze Elze Veamar Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tzevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshavechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo, Uvedivre Kodshecha Katuv Lemor, Imlot Adonai Leolam, Elohayich Tzion, Ledor Vador, Hallelujah. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura, tu a criaste, tu a formaste, tu assopraste em mim e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos, eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó,
o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, auxiliador, salvador e escudo, bendito sejas tu, Adonai, escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashaná e Yom Kippur, Rei santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Atakadosh Vishim Shakadosh, Ukedosh Imbekol Iom Yehalelucha Sela, Ki El Melech Gadol Vekadosh Ata. Baruch Ata Adonai, Hael Hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Hamelech Hakadosh Nakdishach, Venaritzach Kenoam Siach Sot Sarfe Kodesh, Hameshaleshim Lechakidusha Kakatuv Aliad Neviecha, Vekaraze Elze Veamar. Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tzevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshavechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo, Uvedivre Kodshecha Katuv Lemor, Imlot Adonai Leolam, Elohayich Tzion, Ledor Vador, Haleluya. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura, tu a criaste, tu a formaste, tu assopraste em mim e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos, eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo
recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, auxiliador, salvador e escudo, bendito sejas tu, Adonai, escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida, e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashaná e Yom Kippur, Rei Santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Atakadosh Vishim Shakadosh, Ukedosh Imbekol Iom Yehalelucha Sela, Ki El Melech Gadol Vekadosh Ata. Baruch Ata Adonai, Hael Hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Hamelech Hakadosh Nakdishach, Venaritzach Kenoam Siach Sot Sarfe Kodesh, Hameshaleshim Lechakidushaka Katuv Aliad Neviecha, Vekaraze Elze Veamar. Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tsevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshavechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo. ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוק אדוני לעולם, אלוהי איש ציון, לדור ודור, הללויה. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura. Tu a criaste, tu a formaste, tu a sopraste em mim, e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus. Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo, recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas, por amor do seu nome.
Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida, pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, auxiliador, salvador e escudo, bendito sejas tu, Adonai, escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida, e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas, e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo, e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo. Amém. Atakadosh Vishim Shakadosh, Ukedosh Imbekol Iom Yehalelucha Sela, Ki El Melech Gadol Vekadosh Ata. Baruch Ata Adonai, Hael Hakadosh. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Hamelech Hakadosh Nakdishach, Venaritzach Kenoam Siach Sot Sarfe Kodesh, Hameshaleshim Lechakidu Shakakatuv Aliad Neviecha, Vekaraze Elze Veamar. Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tzevaot, Meloshol Haaretz Kevodo, Leumatam Meshavechim Veomrim, Baruch Kevod Adonai Mimekomo, Uvedivre Kodshecha Katuv Lemor, Yimlok Adonai Leolam, Elohayich Tzion, Ledor Vador, Haleluya. Ó meu Deus, a alma que me deste é pura, tu a criaste, tu a formaste, tu assopraste em mim, e tu a preservas dentro de mim. E tu, no futuro, a tomarás de mim, mas a devolverás a mim no futuro vindouro. Enquanto a alma estiver dentro de mim, eu te agradeço por todas as bênçãos e todos os milagres que chegarão a mim a partir de hoje. Sorte nos jogos, na vida, no emprego, no amor, nas finanças e abundância de dinheiro. Adonai, meu Deus e Deus dos meus antepassados, Mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas, bendito és tu, Adonai, que devolve almas a corpos mortos. Eu te agradeço até o fim dos meus dias. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o grande, o poderoso e temido Deus, Altíssimo Deus, que concede boas mercês, que possui tudo e recorda a piedade dos patriarcas, e com grande amor fará vir um Redentor aos descendentes desses patriarcas, por amor do seu nome. Lembra-te de mim para a vida, ó Rei, que amas tudo que tem vida. Escreve o meu nome no livro da vida,
pelo amor de ti mesmo, que és o Deus da vida. Ó Rei, Auxiliador, Salvador e Escudo, bendito sejas tu, Adonai, Escudo de Abraão. Tu sustentas a vida com misericórdia, ressuscita os mortos com grande piedade, ampara os caídos e sara os doentes, afrouxas as ataduras dos que estão em grilhões e confirmas a tua fidelidade aos que dormem no pó. Quem é como tu és, Adonai de poderosos atos, ou quem pode ser comparado a ti? Rei que tiras e restituis a vida e que fazes florescer a salvação. Mishamoshá, quem pode ser comparado a ti, ó Pai misericordioso? Tu te lembras das tuas criaturas e as fazes viver pela tua misericórdia. Então me faz viver novamente. Dê alívio à minha alma. Tu és santo. O teu nome é santo e os santos te glorificam todos os dias, pois tu és Deus, Rei grande e santo. Bendito sejas tu, eterno Deus, santo. Entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, Rei Santo, eu te agradeço hoje pela sorte e por todas as bênçãos que serão manifestadas na minha vida a partir de hoje. Eu receberei o meu milagre. Está feito para sempre. Gratidão. Eu posso, eu mereço, eu recebo.